Olá, meus amigos, bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Para quem não me conhece, está aqui pela primeira vez. Meu nome é Agnus Júnior, é um prazer enorme tê-los aqui conosco. Pessoal, hoje estamos aqui para fazer mais uma experiência. E no vídeo de hoje vamos fazer uma experiência utilizando aí o dióxido de manganês. Bom, o que vai ser feito hoje, pessoal? Nós vamos retirar oxigênio do hidrogênio peroxide, ou seja, da água oxigenada. E nós vamos colocar aqui nesse vidro e vamos ver como se comporta uma brasa em um ambiente saturado de oxigênio. O que vocês acham que vai acontecer? Bom, se vocês têm curiosidade, vem conosco que já já estaremos de volta aí. Um forte abraço, valeu! E aí, pessoal, então muito obrigado a vocês aí que tiveram curiosidade para poder observar aí e aprender um pouquinho mais com essa experiência que nós estamos fazendo ainda com um dos itens que obtemos aí daquela pilha. Isso, quem não viu os vídeos da pilha pode voltar lá atrás no canal que os vídeos estão aí. E ainda vou fazer mais uma experiência com esse componente aqui que eu acho muito interessante. E eu vou precisar para isso de pó de alumínio e eu estou em processo de adquirir esse pó de alumínio. Então, mas na experiência de hoje, pessoal, nós vamos utilizar aí o dióxido de manganês, que a função dele vai ser remover o oxigênio que tem aqui dentro da água oxigenada. Como vocês já sabem, a fórmula da água é H2O. Então, você tem duas moléculas de hidrogênio e uma molécula de oxigênio. Com a água oxigenada, você tem H2O2. Essa fórmula aqui vai ser uma fórmula de água oxigenada a 3%, pessoal. Então, às vezes o pessoal pergunta: ah, dá para fazer com essa água oxigenada, dá pra fazer com aquela? Bom, eu não sei, estou experimentando com essa daqui que é a 3%. É a que vocês comprem para limpar machucado, que qualquer loja vocês encontram. Vou estar utilizando aqui um isqueiro Bic, duas bolas de algodão aqui para fazer experiências mais tarde. Vou estar usando aqui dois palitinhos, desses palitinhos de bambu. E tem um frasco de vidro aqui que eu vou colocar aí o catalisador. Então eu vejo aí algumas experiências e eu tento fazer igual, porque eu acho interessante e eu quero passar aí para vocês o conhecimento que eu adquiri. Bom, então colocamos aqui dentro desse vidro aqui, ó, um pouquinho do catalisador. A função desse catalisador vai ser remover o oxigênio da nossa água oxigenada. Deixa eu colocar um pouquinho mais aqui, que aí vai um pouquinho mais rápido aí. E não tem necessidade de ser muita, pessoal. Eu coloquei uma colherzinha ali pequena ali. E vamos lá agora colocar a nossa água oxigenada. E como vocês podem ver aí, eu já começa a ferver aí na hora. E esse ambiente aqui dentro aqui está sendo formado aí cheio de oxigênio. Então eu vou deixar o oxigênio se aglomerar ali dentro ali por um pouco. Vou dar uma sacudida aqui. E aí vamos esperar um pouquinho aí essa fumaça aí sair. Ele fica um pouquinho quente, tá, pessoal? Ele vai soltar aí oxigênio e vapor de água. E vamos lá então acender o nosso palito aqui para fazer a experiência. Vamos deixar o nosso palito aí queimar até virar brasa. Bom, vocês podem ver aí que apagou e a ponta está em brasa. Vamos tirar aquilo ali para ver o que acontece. Olha que bacana, pessoal. Assim que entra em contato com o oxigênio, olha como é que a brasa já começa a brilhar, olha. E se você deixar, ele vai voltar a pegar fogo, ó. Bem interessante, não é? Vamos apagar novamente, ó. Você sabe exatamente onde está o oxigênio quando ele começa a brilhar. Muito interessante, hein?
Será que funciona da mesma forma com um pedaço de algodão, pessoal? Vamos ver aqui. Então vamos pegar o nosso pedaço de algodão aqui. Vamos fazer ele virar uma brasinha. Olha que bacana, pessoal. Bem interessante, né? Bom, o que eu tinha para compartilhar com os senhores aí é isso aí hoje. Achei bem interessante. E detalhe é o seguinte, pessoal. O componente químico ali, o dióxido de manganês, ele não se desfaz com essa experiência. Então, se você tirar ali e lavar ele novamente aí com água destilada, você pode utilizar inúmeras vezes fazendo essa experiência. Bem interessante, ó. E o algodão se foi. Um bom domingo a todos vocês aí, pessoal. Tenham uma ótima semana. Que Deus abençoe a todos. Valeu e até a próxima, se Deus quiser. Grande abraço.